4 anos, onde temos aí uma fase ganhadora, uma vaga que hoje supera a reservada da categoria, segundo prêmio, por apresentar mais, supera segundo prêmio pela sua aparência geral, pelo seu estilo de maneira geral, ela mostra mais, se mostra mais alta. A segunda hoje é, se mostra como um sistema mamário mais jovial, um sistema mamário não tão maduro, e além disso ela caminha melhor em seus alunos posteriores, se mostra mais confortável quando caminha do que nesta vaga na terceira posição. Placement of key over a big framing cow for. A terceira sobre a quarta mostra hoje mais correto tamanho, forma, caminha um pouco melhor do que a vaca colocada hoje na posição logo atrás, uma vaca de tremenda estrutura, hoje comparando com a vaca à frente dela. And 4 over 5, more cow from NAN, and again, nice in the way to teach, hang underneath the other and on this honorable side, and shape the teeth as well. Pode chegar perto. Afasta. Não quer saber.